Escola Bíblica Dominical é a maior escola do mundo. E a nossa igreja, ela está de parabéns, porque a Escola Bíblica Dominical tem formados alunos, professores, tem formados pastores, e quero incentivar você a procurar uma classe. Não fique sem aprender a palavra de Deus. O ensino da casa do Senhor é uma coisa importante. Porque é na Escola Bíblica Dominical é que nós aprendemos, nós temos conhecimento da Bíblia Sagrada. A palavra fala que nós devemos conhecer na graça e no conhecimento. Então, para nós conhecermos mais o Senhor, é preciso aprender. E vamos continuar aprendendo, frequentando a Escola Dominical. Muito obrigado, pastor presidente, pastor Carlos Natalino, que está nos dando todo o apoio, toda a estrutura necessária para que nós possamos fazer esse trabalho. Que, portanto, Deus abençoe você. Procure a Escola Bíblica Dominical para você conhecer mais e mais da palavra de Deus.